Em o nome do Senhor Jesus, nós invocamos, meu Deus, o teu nome em favor do desesperado, em favor dessa pessoa que está angustiada, dessa pessoa que está no hospital, essa que está num leito de dor. Meu Deus, há pessoas que ela não tem mais sono, ela não tem mais vontade de viver, pessoas que perderam tudo, ela viu a sua vida definhando em tudo, meu Pai, e hoje ela se encontra sozinha, ela se encontra abandonada. Meu Pai, nós oramos, nós invocamos o teu nome, meu Senhor, e nós determinamos: estenda as tuas mãos para essa pessoa que precisa de socorro, estenda as tuas mãos para essa que está angustiada, para essa pessoa que não sabe mais o que fazer, que talvez tenha buscado na morte a saída para o seu problema, essa que se vê como Abraão, incompleto, vê a sua vida, uma vida que sempre falta algo. Quando algo vai bem, outro vai mal. Quando alguma coisa dá certo, ela já espera, porque algo vai dar errado, e dá mesmo. Meu Senhor, nós oramos por todos que estão vivendo a fé da fogueira santa, e que essas pessoas sejam nesse instante visitadas e tocadas pelo teu poder. Consagra esse copo com água, que neste copo com água tenha a unção do teu Espírito, tenha o remédio para curar, tenha, meu Deus, a saída que ela tem buscado. Nós determinamos que seja santificado e abençoado em nome do Senhor Jesus. Nós determinamos a tua bênção sobre todos que conosco oram, aonde quer que ela esteja, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém e graças a Deus. Não posso aceitar uma vida limitada. O Senhor prometeu fazer de mim a própria. Graças a Deus. Nós ficamos por aqui, nós, nossos companheiros. Deus abençoe a todos. O meu máximo eu vou sacrificar.